Gravando. Aqui é onde começa, onde termina, não sei, a caminhada do bairro Salto Fogueira. Como vocês podem ver, eles foram adaptar sacos de lixo para não jogar lixo nas poluições do meio ambiente. Esse é um local habitado por muitos animais diferentes. Como você pode ver, o cão, vira-lata. A qualquer momento você pode deixar espécies raras. Como aquela, relaxe. Essa espécie é rara. É um bugio que ninguém nunca viu. Ninguém nunca fotografou. Observe. Eu vou me esconder para que ele possa não ver a gente. Vai, vamos macaquinho. Deve estar no gaio. Essa é uma espécie rara. Sem pelos. Vira a bunda, joga a bundinha. Seguindo, mais cães vira-latas. Você desce daí, seu burro. Pula. Como você pode ver, lá no alto, aquele ser inexistente. Ninguém sabe de que cruzamento que é aquilo. Só se sabe que ele habita as margens do Rio Ivaí. Seguindo a nossa caminhada, ele já está fazendo muita graça já. Ele está querendo ganhar uma banana. Seguindo pela... Outra cena rara, ele vai descer das árvores, lugar que ele desce uma vez ao ano. Observe. É complicado descer. Só que esse não é selvagem. Ele fala, deve ser criado em circo. Oi, Jaré! Simbora. Seguindo a trilha. Estas são as flechas indicativas. Como você pode ver... Que bosta. É muito difícil alguém se perder. Vou passar pro nosso segundo instrutor. Não, vai falar alguma bosta aqui. Vai falar alguma bosta aqui. Eu tô insistente. Não sei o que falar. Então fica quieto. Voltamos a apresentar. Seguindo pela mata escura. Olha que foto mais desvendando. Pegadas de ursos pantaneiros. Animais. É o que mais existe por aqui. Como você pode ver. As enormes patas. E um cocôzinho. E aqui tem uma bosta de passarinho. Agora só não me pergunte o passarinho que é porque eu não vi ele cagar. Seguindo. Tá vendo esse pau? É um pau. Ali a cigarra. Essas são as pequenas criaturas pré-históricas da beira do Rio Ivaí. Depois que elas se acasalam, fazem um sexo nervoso. Nossa, Veja o que acontece com elas depois da AIDS. Observe por alguns segundos. Tá bom. É cruel, não é? Então façam sexo com camisinha. Seguindo no meio da quiçaça. Ai, eu te pego. Ai. Não tem mais sete indicadoras? Então tudo... Os caras é tão miseráveis que eles marcaram um gainho fininho, assim, na grossura de um dedo, assim, lá atrás, ó, pra não gastar tinta. Olha lá, não, o grandão não. Ah, chama um pau grosso. Até que... Mais uma seta indicativa. Eu não sei pra onde que ela tá indicando, mas é. O que ela E esse aqui é um pau de nego, para quem nunca conheceu isso na sua vida. É aqui, né? Não é pau de negro se chama a árvore. Se chama coração de negro. Agora eu não sei o que ele pensou num pau, é que ele se empolgou. O quê? Eu não sei o que é isso. Vambora. Agora nós vamos subir uma imensa, grande, enorme predeira. Os caras vão se matar andando. Aonde? Como você pode ver, Olha lá, corre atrás dele. uma rola que tem penas. A vou lá nada, tá longe. Continuando a nossa caminhada. 4 minutos de vídeo já. Não faça isso, menino. Nossa. Mais um cão vira-lata que anda no meio da... Shake. Olha o tamanho do botão daquele cachorro. Shake, vem aqui. Shake. Valeu, desgraçado.
Olha o tamanho do botão dele. Rapaz, o que vai cair de nego de boca, aí você vai ver. Os caras que vêm na caminhada podem já se preparando para enfrentar um dentista dos bons. O que, Carlos? Diga para essa câmera. Vai ser mulheres, senão vai ser os enfermeiros. Bom. Que menino lindo. Seguindo a nossa caminhada. Isso que nós não andou nem de 100 metros ainda, já tô cansado. Nossa, grandes roçadas disso que deram aqui. Vai andar que nem fila de boi, de um em um. Só pra ele buscar o que tem. 5... Ai, meu pé, desgrama. Você vê, né? Que bosta. 5 minutos de vídeo já, mano. Estamos chegando às cachoeiras mais belas desse nosso Rio Tietê. Aqui de vez em quando você vê cadáveres, carro. É aqui? Não. Desce cada coisa aqui que você nem imagina. Até gente de vez em quando desce aí. É difícil. Não, eles são tão cabaços, sabe o que eles fazem para os caras passar? É, quanto mais... Era mais fácil passar por aqui. Ah, mas você acha que o povo vai passar lá, né? Ah, vai saber, tem muito ponto. Ó, chegamos no ponto que eu não sei se os caras vão descer aqui não, porque a barroca é grande, hein? Isso até... Ah, lá. Vamos cortar aqui lá. Ah, os caras chegam intimando na boca do nosso território, mano. O que você acha que vai acontecer? Morte. Estamos chegando a um dos lugares mais lindos do planeta. Nossa, é verdade, não é do planeta não, é do mundo. Bem lembrado, Carlos. Nossa. Pra você ver, a dificuldade de descer aqui é imensa. Quem tem 4 pernas é mais fácil, né, cachorro? Engraçado. Pô, os caras jogou gaio aqui, mano. Os caras é lobão. Que bosta, que é isso? Não sei. Como vocês podem ver, aqui. Mais um animal feroz está se aproximando. Acho que ele está vindo beber água. Vamos nos afastar. O que pode ser? Um leão? Não! É um viado que veio beber água às margens do rio Ivaí. Esse viado tomou um bronze, hein? Aqui, se você quer relaxar, é só sentar na água e deixá-la refrescar suas nágdas. Veja como refresca as nágdas. Que delícia! Ó, aqui tem um uau-uau. Vem cá, chihuahua. Olá, menininho. Olá, criancinha. Aqui tem criancinha. Esse aqui é um Cangalosaurus rex. Já. Sai daí, você já... Tá bom, já cansou já. Bom, agora eu vou desligar que eu vou tomar banho. Falou, mano.